Oi, Meryl, ou como ficou conhecida aqui no Brasil, Medula, é uma mutante que tem como principal arma seus próprios ossos. E depois de estrear nos quadrinhos, participou de desenhos animados. Digam ao Molde Mestre que posso levá-los até Charlie Xavier. E jogos. X-Men, I've had enough of your interference. I will destroy you. Inclusive jogos de luta. E neste vídeo a gente vai conferir tudo o que a Meryl fala em Marvel vs Capcom 2. A nacionalidade dela é desconhecida, mas tudo o que ela fala está em inglês, então muitas vezes precisamos adaptar a tradução, porque além de ser outro idioma, é outra cultura também. Certo? É, tá bom. Meryl, ou em português Medula, é o codinome da mutante que se chama Sarah, e já teve como sobrenome Rushman e também Nucky. E a responsável pela voz dela em Marvel vs Capcom 2 foi a atriz Susan Hart, que também foi a voz da Cammy nos jogos clássicos da série Versus. Vamos começar conferindo o que a Meryl fala logo antes das lutas. A gente vê que ela sai do bueiro ali e o que ela fala é brace yourself. Brace yourself. Essa palavra brace significa abraçar, mas não abraçar afetuosamente, abraçar segurando alguma coisa com força. Brace, se segurar, se agarrar em algo. E yourself significa você mesmo, si próprio. Brace yourself. Então literalmente, brace yourself seria se abrace, se agarre, se segure, fazer isso aqui assim, né, ó, com força. Mas é uma expressão que significa se prepare, né, então quando ela fala brace yourself é se prepare. Já na provocação ela fala isso. Show me your guts. Show me your guts. Show me your guts. Show me your guts. Show é o verbo mostrar e é que ela tá usando no imperativo, mandando. Show, mostre. Me depende muito do contexto pra gente traduzir. Pode ser eu, mim ou me. Então quando ela fala show me, é me mostre. Ela fala your, que é seu ou sua. E guts literalmente significa intestino, as vísceras de alguém. Só que guts também é uma palavra que é usada pra se referir à coragem que alguém tem pra lidar com alguma coisa perigosa ou incerta. Então guts é coragem também. Então quando ela fala show me your guts. Show me your guts. Literalmente seria me mostre as suas entranhas, me mostre as suas vísceras. Na verdade é me mostre a coragem que você tem, me mostra a sua coragem aí. E pra gente adaptar de um jeito natural, a gente pode deixar como me mostra do que você é capaz, me mostra o que você pode fazer. Agora quando a Meryl chama uma ajuda durante a luta, ela fala isso. Get over here. Oh! Get over here. Get over here. Get over here. Get over here. Get tem vários significados, tá? E aqui tem mais o sentido de chegar em algum lugar. Over também é outra palavra que tem vários significados, depende muito do contexto. Mas aqui passa a ideia de até algum lugar. E por último ela fala here, que significa simplesmente aqui. Ou seja, quando ela fala get over here, ela tá falando literalmente vem até aqui. A gente pode deixar como vem aqui ou então vem cá, chamando o parceiro de time dela pra ajudar durante a luta. Get over here. Essa frase é minha! Agora, quando é a Meryl que é chamada pra ajudar, dependendo do tipo de ajuda que a gente escolhe, ela faz um golpe diferente. Mas no final, ela sempre repete aquela frase da provocação. Show me your guts. Me mostra do que você é capaz, me mostra o que você consegue fazer. Quando a gente troca de lutador e a Meryl sai da luta, ela fala isso. See ya! See ya! See ya! Se é o verbo ver, é que ela tá falando vejo. E a é uma oralidade de you, né? Um jeito mais oral de falar you, que significa você. E quando ela fala se ya, literalmente é vejo você, te vejo. Mas é uma expressão que significa até logo, até mais. Ela tá se despedindo do oponente. Agora quando a gente troca de lutador e a Meryl que entra na luta, ela fala isso. Let me in. Ela fala let me in. Let me in. Let me in. Let é o verbo deixar, é que ela tá falando deixa. Me, a gente já viu que é eu, mim ou me. Então quando ela fala let me, é me deixa. E in aqui passa a ideia de dentro de algum lugar, né? Pode ser em, pode ser no, dependendo do contexto, mas passa muito a ideia de dentro também. E quando ela fala let me in, ela tá falando literalmente deixa eu entrar, me deixe entrar na luta, né? Fica subentendido. E a gente poderia até adaptar pra deixa eu, ou então deixa comigo. Já em relação aos golpes especiais da Meryl, tem um que ela joga um boomerang no oponente feito de osso. Bone ring. Bone ring. E aqui ela fala bone ring. Bone ring. Bone ring.
Bone significa osso, e esse rang aqui é de boomerang, né? Ela tá fazendo uma brincadeira com as palavras aqui, porque a palavra originalmente é boomerang. Boomerang significa boomerang, só que ela trocou esse boomer por bone, que é osso. Então ao invés de ser boomerang, né, que é boomerang, ela fala bonerang. Ficaria literalmente ossorangue, né? Que é uma mistura de osso com bumerangue. Porque é literalmente isso que ela faz, ela joga um bumerangue feito de osso. Ela tem um golpe antiaéreo também, que ela faz vários espetos de ossos subirem das costas dela. E aqui ela fala Towering Spine. Towering Spine! Essa palavra towering é um adjetivo que significa simplesmente alguma coisa que é muito alta. E spine significa espinha dorsal, né? A coluna vertebral de alguém. Então esse golpe, towering spine. Towering spine! Literalmente significa espinha dorsal alta, né? Espinha dorsal muito alta. Porque esse é o golpe dela. Ela faz os ossos da espinha dorsal dela subirem e baterem no oponente. E a gente poderia adaptar de uma forma mais livre para ficar mais natural, como torre vertebral ou então torre dorsal. Ela tem um outro golpe também que ela pula, sobe no oponente e ataca ele. Let me ride! Let me ride! E aqui ela fala let me ride. Let me ride! Esse let me aqui a gente já viu que é deixa eu, ou então me deixa, né, fazer alguma coisa. E ride significa você andar de algum veículo, você montar em algum veículo. E aqui no caso ela tá montando no oponente. Então literalmente quando ela fala let me ride, let me ride, ela tá falando deixa eu montar em você, né, no caso no oponente, não em você. E a gente pode até adaptar pra deixa eu subir, né, deixa eu subir aqui em você, ou alguma coisa desse tipo. Já em relação aos movimentos especiais da Meryl, ela tem um especial que é muito estiloso. Ela faz vários ossos saírem das costas dela e avançarem no oponente, mas ela não tem nenhuma fala. Mas ela também tem um outro especial que ela faz vários ossos pontudos saírem dela e seguirem o oponente. E aí ela fala isso. Ela fala share my pain. Share my pain. Share my pain. Share significa compartilhar, partilhar de alguma coisa. My é meu ou minha e pain é dor. Então literalmente quando ela fala share my pain, ela tá falando partilhe da minha dor, compartilhe da minha dor. Ou seja, ela quer dividir a dor que ela sente, provavelmente produzindo esses ossos, com o oponente, machucando ele. Já em relação às poses de vitória, tem uma que ela fala isso. Get lost. Get lost. Get lost. Get lost. Get, como a gente já viu, tem vários significados. E aqui tem mais o sentido de você ficar de algum jeito, passar a ficar de alguma forma. E lost é perdido. Então literalmente quando ela fala get lost, fica perdido, se perca. Mas essa é uma expressão pra você mandar alguém embora. É como se fosse um some, desaparece, vai embora. E ela tem uma outra pose de vitória também, que apesar de não falar nada, é muito estiloso. Ela joga um osso na tela e a tela racha. Mas fala pra mim, onde é que você viu a Meryl, ou Medulla, pela primeira vez? Nos quadrinhos, nos desenhos, nos jogos ou nesse vídeo aqui? Conta pra mim nos comentários. Se você gostou desse vídeo aqui, dá um like e não se esquece de se inscrever no canal. Sempre que tiver vídeo novo, você vai ficar sabendo. Então é isso e tchau. Mano, imagina namorar com a Medulla. Um relacionamento com ela deve ser literalmente osso duro de roer. Só tá o osso também.